Serviço Saúde Município de Ili, Russo Ministério Saúde, recruta tam profissional saúde e a área tolo. Mas que Ministério Saúde halou na recrutamento, não coloca uma profissional saúde para cada município, onde coloca banha centro saúde Sira, mas bem centro no posto saúde Sira Balo, na fatia não enfrenta problema menos profissional saúde e a área oioin. Relaciona o problema refere diretor Serviço de Saúde Município de Ili, cujo Ministério de Saúde atu recruta tan profissional saúde e a área técnico, laboratório dentária no nutricionista. De cara que o governo está usando para recruta, mas né, médico que se aumenta, mas número label lá do baracona, em primeiro que se precisa, parteira mais se precisa, e depois já neva, e tá pouco chilo, mas técnico laboratório. Técnico nutrição, e depois ele tem nutrição importante. Tamba saída, tamba a centro de saúde balo, é manai direito, depois a posto de saúde, se iramos ija, então é mala cobre, então a mitad prioridade, mané, nutricionista, laboratório, técnico dentária, então irene é importante, depois técnico laboratório, mas tem que ser barbuensa, para se levar a altura, e mas irá neve que aro rotação, e quando moras baixa ser angar, label direito, label direito, bele tolu, também a mi tawana plano, assim não tem, hatamana. Para a minha recruta e a centro de saúde, tem o laboratório de técnica dentária, nutricionista, a unine importante. Antes, o Ministério de Saúde recruta uma profissional de saúde, há muito que atuou recém, onde coloca a facilidade de saúde CIR e a território nacional, mas bem se dá o suficiente. Dilma Sujeti, GMN.